calor insuportável dentro do hospital de urgência. Bota a matéria no ar. Qual a situação daqui agora? A situação daqui está horrível, né? As crianças aqui nesse ambiente fechado, sem circulação de ar. Várias crianças com infecção diversas, né? E todo mundo aqui respirando esse mesmo ar. O calor aqui é absurdo. Um calor absurdo. À noite as crianças ficam chorando. Tem criança que a febre não passa de jeito nenhum. Tem criança que já foi remarcado cirurgia diversas vezes por conta que a febre é pertinente, né? E o médico já disse que a febre não passa por conta do calor e que a gente tinha que fazer alguma coisa, porque já tem 2 meses que esse ar está sem funcionar. 2 meses. É um descaso total, né? Porque é um calor que as crianças, em vez de ficar boa, não, elas acaba adoecendo, porque minha filha mesmo é suada direto. Parece uma tampa de chaleira, né? Parece, pior que parece, viu? E o que pedir às autoridades? Um ar-condicionado, apenas um ar, né? Para poder ver se melhora as crianças, porque desse jeito não dá, não. Sobre o atendimento médico, acontece. Acontece. O problema é o ar. O problema é o ar, porque quanto às enfermeiras e médicos são ótimos, agora o ar que não ajuda. Há quanto tempo a filha da senhora está sofrendo? 2 meses já vai fazer. Sem ar-condicionado? Sem ar-condicionado. E suando desse jeito? Suando desse jeito. É porque é pobre. O governador não precisa do hospital de urgência. Autoridades não precisam do hospital de urgência. Foi para lá, para o hospital, eu. Aí esse pessoal, quando precisa, vai para o sírio-libanês. É por isso que pobre fica assim. É, não é, Marcos Couto? 6h45 agora, Marcos. 6h45, Gilmar. É um fato triste que estamos narrando e vamos mostrar para você ainda mais. Cenas onde uma criança que ela sua tanto que parece que está em uma panela de pressão. E o que é o mais absurdo? Uma empresa que ganhou a concorrência para entregar 10 ar-condicionados para o Hospital de Urgência de Sergipe, era para ser entregue a semana passada. Só que a empresa não fez a instalação, não entregou os ar-condicionados na área de urgência do Hospital de Sergipe. E aí, nesse caso em tela, é sobre a área infantil, onde as crianças ficam lá acomodadas para serem atendidas. O ar, ou melhor, a central de ar-condicionado, que lá é uma central, não funciona. E as pessoas são obrigadas a levar ventiladores. Mas isso não é permitido dentro do hospital, para que não venha proliferar mais bactérias. E aí, essa jovem senhora que falou há poucos instantes, falou com a nossa reportagem sobre a filhinha de 1 ano e 6 meses, que você vai acompanhar também essas imagens. Agora a pergunta que não quer calar: com quem está a responsabilidade? A direção do Hospital de Urgência de Sergipe até se esforça para resolver os problemas, mas depende da Secretaria de Estado da Saúde de Sergipe. E é com o representante da Secretaria que iremos conversar agora, o Ferreira Filho, que é assessor de comunicação. De quem é a culpa? Onde é que está o problema? Fora o que essas pessoas, e principalmente as crianças, estão passando. Boa noite para o senhor. Boa noite, Marcos. Boa noite a todos que nos assistem no Cidade Alerta. Eu quero até, inclusive, dizer, Marcos, que nessa oportunidade, enquanto a gente vinha para dar as informações que você necessita, de que falamos com a infraestrutura da Secretaria de Estado da Saúde e exatamente 10 aparelhos de ar-condicionado Split de 60 mil BTUs já estão no Hospital de Urgência de Sergipe. Né, e que outros aparelhos serão adquiridos através de licitação, né, e também por alguma ata de registro de preço que a gente possa utilizar. Uma coisa que não se fará de verdade é contrato de emergência para aquisição desses aparelhos. E é bem verdade que os aparelhos, pelo tempo de uso e pela quantidade de pessoas e pacientes que estão no hospital, evidentemente que eles não poderiam estar com outra funcionalidade, senão dessa forma, mal para quem está lá, e as providências já estão sendo tomadas. São dois problemas. Um,
A questão dos aparelhos do ar-condicionado já estão lá no USE, mas não estão instalados. Vão ser instalados quando? E quando a sociedade, a população tão sofrida vai ter acesso? Olha, Marcos, é preciso que se diga que os problemas da saúde todos sabem. O governo do estado, através do governador Jacques Barreto, tem passado essa determinação que possa se fazer a melhor saúde para o povo de Sergipe. Os equipamentos já estão lá, adquiridos, serão instalados, outros serão comprados. Acredito que a partir do momento que foi entregue no hospital de urgência, agora é exatamente a instalação, que o processo é bem menor. Central de ar-condicionado para as crianças? Não, os aparelhos serão instalados cada um dentro do seu setor, são splits. Nesse caso, vai ser instalado split lá no lugar da central? Aparelhos de splits, que é muito mais prático de você trabalhar e também até de dar a manutenção, porque cada um tem o seu. Não tem prazo, né? Não, prazo tem. O prazo é agora de instalação. Se o pior era os aparelhos, eles já estão no uso e são 10, exatamente a mesma quantidade que você acabou de citar enquanto você fazia a narrativa da matéria. Obrigado, Ferreira Filho. Nada. Enquanto esses aparelhos não são instalados, as crianças ficarão como essas que exibimos a imagem há poucos instantes. Suando, sofrendo e as mães sem palavras. Quando o fato acontece, a notícia aparece e você fica sabendo. Marcos Couto para o Cidade Alerta Sergipe. Gilmar.